Hot Lap, tudo bem com vocês? Domingo de sol, Hot Lap bombando e vocês vão conferir a partir de agora os melhores momentos desse dia maravilhoso. Vem com a gente! E aí, gurizada, o que acharam do nosso dia de pista, nosso Hot Lap? Consi? Graças a Deus, mais um com sucesso, sem acidente, sem nada. Agradecer aos nossos patrocinadores aí, GTI Racing Parts, AMC, Piglet e o Alice Garage também, Garage. Né? Agradecer o pessoal da Parada Obrigatória também, que fez hoje um baita serviço aí, servindo água, comida. Bebida, todo mundo, pra gurizada que veio curtir esse dia de pista. Nós estamos exaustos, como dá pra perceber. Já foi do caramba. Acompanhe nossas histórias que tem nesse dia aí, nesse domingo que a gente tá aqui. A gente postou bastante coisa também no nosso Instagram, pessoais também e tudo mais. Não se esquece, obviamente, de deixar teu like, acompanhar nosso trabalho, comentar. Deixar sugestões, comentar com a gente. E quem sabe no próximo você também pode estar por aqui, tá bom? Tá bom, valeu, muito obrigado e até mais. Valeu!